na Baía de Umugi, me deve uma. Se estiver vivo, vou achar ele. Leve-o até nosso velho campo de caça. Logo nos reencontraremos. Até lá, tome cuidado. Não posso perdê-lo de novo. Senhor, libertamos um prisioneiro dos mongóis. É um monge guerreiro. Ele quer falar com você. Um monge guerreiro? Vou ver ele. Lord Sakai, agradeço a você e aos seus companheiros. Onde serve? No Templo do Cedro. Nossos monges foram enfrentar os mongóis ao sul assim que soubemos de Komoda. Mas a jornada terminou aqui. Sinto muito. O que aconteceu? Fomos emboscados e capturados. Jogados numa vala coberta, sem comida. Era tão escuro que eu não conseguia ver minhas próprias mãos. Acho que levaram Jogon primeiro. Ouvimos ele se debatendo aos berros. E os berros viraram gritos. E cheiro de... queimado. Mas não nos entregamos. Éramos só três quando levaram meu irmão. Enjo. Enjo? O guardião. Meus pêsames por ele. Era um grande guerreiro. E um irmão ainda melhor. Qual o seu nome? Norio, senhor. Foi aqui que nos prenderam. Mal cabem seis homens nesse buraco. Eu garanto que cabe o dobro. Venha comigo, Norio. Quero lhe mostrar uma coisa. Você veio de Toyotama. Como estava lá? O templo Kushi e os curandeiros de Akashima foram poupados. Ouvi que o covil de piratas na Baía de Omugi resiste. Vamos parar aqui. Deve haver milhares de invasores. Agora que Lorde Shimura está livre, ele nos levará à vitória. Espero que se junte a nós. Os monges do Templo do Cedro ajudarão. Eles estão perto daqui. Ajude-os. E nós vamos varrer os mongóis daqui. Vamos vingar seu irmão, Norio. E os monges que morreram aqui. Não quero vingança. Mas eu vou lutar por paz. Vou até a vila de Akashima para ajudar nossos curandeiros. Se vamos revidar, precisamos deles. Posso apresentar você ao Hoti. Meu irmão sempre disse que ele é o melhor curandeiro de todos. Então nos vemos de novo em Akashima.
신하루! 메리! 힘내! Oi, Harvo! E chi sono io? Oi, Harvo! Ne cum sum tevla, vita nu darsme! Zipsegei birch, da teki! Alec bolcic, vino no! Não tem outro jeito. Thank you.
Você vai ficar bem. Se um samurai está vivo, então o Lorde Shimura deve estar livre. Que ótimo. Ah, nem acredito na minha sorte. Você está salvo. É o melhor dia da minha vida, senhor. Tome cuidado lá fora.
parece bom se mover. Hildman! Não vou sair até que seja seguro. Você vai ficar bem. Achei que os mongóis iam arrancar nossas cabeças, senhor. Os mongóis buscam a armadura de um herói chamado Gosaku. Você merece vestir ela. Leve essa chave. Os mongóis não vão chegar perto do legado de Gosaku. Here! Fico contente por ser útil. Veja tudo o que tenho. Desculpe. Preciso mais do que isso. Sou grato a você. Farei uma oferenda para lhe dar boa sorte. Bom dia, senhor. Ficou sabendo, senhor? Mongóis, procurando algo poderoso. Algo que nosso povo esconde há anos. Então é porque acreditam que isso pode ajudar na batalha. A história diz que a armadura transforma até um fazendeiro em guerreiro. O que será que faria com um samurai? Não conto história, senhor. Mas Yamato, o músico, sabe contar bem. Parece que ele está perto de Akashima. Precisa de alguma coisa, senhor? Seja forte, senhor. Que sua espada seja veloz. Tome cuidado, senhor. Termine a guerra, senhor.
falta de sair no meu pau. Gente, é disso que mais sente falta? Era meu refúgio. Me acalmava. Por que não procura um lugar novo em terra para espairecer? Perto da água, com brisa. Eu tentei. É diferente. Eu sei. O que houve? Bandido, senhor. Levaram minha comida. Cada pedacinho. Viu aonde eles foram? Nordeste, pela floresta. Se eu achar eles, vão se lamentar por roubarem você. Não os machuque. Eles estão tão desesperados quanto eu. Não prometo nada. Quem vai me enfrentar primeiro? Arroz. Deve ser a comida que roubaram. Senhor, você voltou. Peguei sua comida. Arroz.
arroz. Nem me lembro a última vez que comi isso. Você disse que eles roubaram de você. Me perdoe, por favor. Você mentiu. Bandidos não merecem comida em tempos como esse, senhor. Além disso, pedi para não machucar eles. Não tive outra escolha. Oh, desculpa. Não devia ter mentido. Eu teria ajudado você. Não vou fazer de novo. Prometo. E agora, tem uma história para animar. Há séculos, o guerreiro Tadayori salvou a Baía de Azamo dos piratas. Senhor, por favor, venha. Parece que tem um conto interessante para narrar, mas estou surpreso por lhe encontrar em Azamo. Nós vamos aonde precisam de nós, Lorde Sakai. Minha história também é para você. Séculos atrás, Tadayori Nagao era o melhor arqueiro da nossa ilha. Famoso por sua sabedoria e mira perfeita. O Kami Hachiman tanto se impressionou que deu ao arqueiro sua armadura, leve e poderosa como nenhuma outra. Naquela época, piratas cruéis pilhavam a costa. Eles ameaçavam destruir a cidade da Baía de Azamo. O povo fugiu para se proteger, mas Tadayori enfrentou os piratas sozinho, vestindo sua armadura mítica. Os piratas invadiram a cidade. As flechas de Tadayori o perfuraram. Poucos sobreviveram. Mas nenhum ataque perfurou a armadura de Tadayori. Anos depois, Tadayori morreu pacificamente em sua casa. Mas sua armadura desapareceu misteriosamente. Dizem que seus descendentes ainda a aguardam. E esperam por um guerreiro que protegerá Tsushima novamente. O pequeno escrito sobre Tadayori, que resiste, se refere à Copa Violeta, um lugar no norte de Azamo, coberto de crisântemos violeta, onde Tadayori costumava meditar. Expulsar os mongóis do nosso lar é tudo o que eu quero. Essa armadura ajudará, se for boa, como diz. A armadura dele é inigualável. Eu acredito que ainda esteja por aí. Ache a Copa Violeta.
Esse é um absurdo. Crisântemo Violeta. O músico que me contou a lenda de Tadaiori o mencionou. Eles podem nos levar à Copa Violeta. A armadura de Tadaiori pode estar aqui. Incenso. Queimado há pouco. Tem algo nesse recipiente. Um mapa para o repouso de Tadaiori.
As crisântemos violetas. O repouso de Tadayori deve estar perto. Os penhascos são íngremes para escalar. Deve ter outra forma de entrar. Acharam esse lugar? Um mapa igual ao da Copa Violeta. Repouso de Tadayori. De quem são esses túmulos? O tempo corre e o rio abranda. A mente de Tadayori descansa. Um arco tenso a muitos perfura. O mesmo incenso da Copa Violeta, acendido recentemente. O emblema do clã Nagao. O clã de Tadayori. O que faz aqui? Saia daqui! Não vim pra lutar. Sou Jin Sakai, sobrinho do Lorde Shimura. Você é mentiroso e ladrão! Se defenda! Eu não quero matar você. Pare! Como ousa invadir o solo sagrado de Tadayori? Você envergonha o legado de Tadayori, ladrão! Deveríamos lutar contra mongóis, não entre nós! Você não passa de um catador imundo! Ah, não é possível! Você usa bem a espada que roubou. Espere, senhor. Meu nome é Kaede, última da linhagem de Tadayori. Ouvi que todos os samurais morreram. Achei que fosse um saqueador. Não sou ladrão. Mas busco a armadura do seu ancestral. E você merece usá-la, Lorde Sakai. Mas ela está perdida. E não há como encontrá-la? Tem a frase de um velho pergaminho. Tadayori olha a Baía de Ásamo pela eternidade. Suspeito que isso leve à armadura. A armadura de Tadayori lhe dava velocidade e uma mira mortal. Use ela para defender os inocentes, como ele defendeu a Baía de Ásamo. Vigiando a Baía de Ásamo, pode ser os penhascos atrás da cidade.
Eita! Sora, vamos! Crisântemos, Violeta. Venham aqui e lutem! Eles estão com o músico. Se mexa. Senhor, como nos achou? Um descendente de Tadayori me trouxe aqui. O que houve com você? Um espião mongol achou um pergaminho antigo, escrito pelo primeiro filho de Tadayori. Me obrigaram a decifrá-lo, o que nos trouxe aqui. Eles acharam a armadura. Não. Eu os enganei, esperando que você nos encontrasse. Você se arriscou muito. E valeu a pena. A armadura está escondida atrás desse memorial. Pegue-a, senhor. Um memorial ao Tadayori. A armadura de Tadayori. Que trabalho incrível. Para trás, músico. Não vou deixar os mongóis se aproximarem. Tem mais vindo. Você está bem? Sim, senhor.
entendo como Tadayori derrotou centenas de piratas sozinho. Tadayori. Essa armadura é perfeita para um arqueiro. Meu conto achou o público certo. E agora é hora de prosseguir, senhor. Guardas vão investigar sons estranhos. Esses sinos podem ser uma distração ou uma isca.